internato ele é fundamental para dar autonomia para o futuro médico. Ele não tem essa experiência formal que na universidade. O aluno que vivencia o internato, ele tem possibilidade de agregar um sentido de participação comunitária e um sentido assim, de responsabilidade social que, do ponto de vista ético, talvez ele não encontre em outro momento no curso dentro da universidade. Tem uma mudança radical na questão de conhecimento da comunidade, integração com o serviço, inserção de novos projetos no município. O objetivo do internato, que hoje é chamado em saúde coletiva, não é que ele fique só fazendo clínica. A gente quer que ele faça promoção de saúde, que ele conheça a situação de saúde daquela população e atue em atividades de promoção e prevenção. Então ele vai acompanhar as famílias que ele está conhecendo e aí então ele faz todo o trabalho que o PSF faz. Ele faz visita domiciliar, ele participa dos grupos, ele participa das atividades com outras instituições sociais que permita a eles compreender, vamos dizer assim, não só a causalidade, mas a determinação social da doença. Eles vivenciam o sistema como um todo. Eles aprendem o que é o SUS na prática lá no interior. Eles aprendem a saber, olha, o que ele pode ou não pode fazer para as pessoas, para os seus pacientes. Ele descobre que o interior é um lugar que precisa, que pode e que tem condições para ele desenvolver profissionalmente, para ele desenvolver como pessoa. O aluno que faz o estágio curricular no interior, quando ele vai para o interior, ele já tem a porta aberta, ele já tem uma visão muito maior de serviço básico de saúde do que qualquer outro que ficou por aqui. Eu passei o curso inteiro querendo isso, desde sempre. Eu entrei já pensando, nunca passou pela minha cabeça não ir no internato. Antes da gente vir, todo mundo já fica esperando que as estagiárias chegarem, a maioria já sabe assim, até o nome da gente. Tem um convívio assim, com essa área rural, conhecer as pessoas, a gente vai fazer visita aqui na casa das pessoas, volta carregando fruta. Até para não dar um bom dia aqui, a gente tem que tomar cuidado. Todo mundo conhece todo mundo, a gente conhece desde o prefeito até o senhor da vendinha que dá doce de leite pra gente. A gente vê andando na rua e fala assim, ô doutor, tô melhor. E eles gostam desse tipo de interação, eu acho que isso ajuda tanto no processo curativo, né? Quanto também como é que eu posso dizer, a relação médico-paciente. É mais aconchegante assim, o jeito que eles recebem a gente. É na casa de um dos pacientes que a gente atendeu, você começa a entender os problemas dele a partir do momento que você entra na casa, você conhece a vida. Tinha uma pessoa que podia estar ali com uma gastroenterite, um desarranjo intestinal por causa de alguma coisa. A gente tava na casa da pessoa, a gente viu que não tinha filtro. Não tinha, a água não era tratada da pessoa. Então a gente vê essas coisas, vê a casa da pessoa. Tem que improvisar o tempo inteiro, sabe? Improvisar a medicação, improvisar a conversa, falar a fala do paciente, entendeu? Senão ele não entende. Ele balança a cabeça, eu entendi, doutor. Não faz nada do que você pediu, a não ser que você fale a língua dele. Toda semana a gente faz uma espécie de uma palestra para um grupo de hipertensos, onde a gente fala sobre a hipertensão, o que hábitos alimentares, o uso correto da medicação, exercício físico, essas coisas. E logo depois a gente faz uma espécie de um atendimento para todas essas pessoas que foram no grupo. Antes o pessoal achava que era só assim, eu vou tomar um remédio e minha pressão vai controlar. Não, tem várias coisas que você pode fazer que pode ajudar nesse controle, deixando ele com um pouco menos de medicação e mais hábitos benéficos de saúde, né? E a gente faz um projeto de caminhada com os idosos, né, que a gente afere as pressões e faz uma caminhada com a terceira idade. O
professora queria que a gente falasse sobre higiene pessoal na escola infantil, de alunos de 6 até 11 anos. Você vê que você conseguiu colocar aquela coisa bem básica na criança, que já consegue aprender, alguns já sabem, mas é sempre bom você reforçar para saber a importância mesmo. Eles levam para casa, ensinam os pais, irmãos, ou coleguinhas, tudo. E vocês têm que contar isso para seus irmãos, pro papai e pra mamãe. Tem que contar, tá? Papai, isso mesmo. O atendimento que ela realizado, que a gente realiza aqui na cidade, é um atendimento básico e também fazendo visita domiciliar para tentar conscientizar a população da visita ao dentista. Senhor, a senhora olhar no espelho, a boca, para ver se tem alguma coisa que está diferente. Mesmo que não esteja doendo, uma ferida, uma bolha, uma bolinha, uma mancha, que está durando muito tempo, para a gente pesquisar, que pode ser alguma doença, inclusive o câncer. Eu imaginei como é interior, vai ser bem menos estruturado. Aí a gente chegou aqui, e tudo era novinho, material bacana, todos os materiais completos, assim, não falta nada pra gente. A gente participou agora da campanha de vacinação que teve aqui no posto, né, no sábado. E agora a gente tá fazendo a campanha de vacinação na zona rural e a gente foi lá pra pegar as crianças que não têm condição de vir aqui até o posto aqui na cidade e a gente faz a vacinação deles lá na zona rural. Nossa, vai tomar gotinha? Acho que já. A prefeitura lá, ela tem um programa que chama Saúde no Quintal. E aí a gente tinha que estimular, porque a maioria das pessoas tem um espaço para plantar hortas e eles não utilizam desse espaço, ou então plantam e não consomem esses vegetais. Isso aqui eles se conhecem, gostam. Até mesmo as acadêmicas mesmo, eles gostam que vem. Sempre que vai um embora, eles ficam sentidos, até falam com a gente assim, ah, é ruim porque quando a gente começa a acostumar, vocês vão embora e às vezes nem volta. Depois que eu vim aqui em Bonfim, eu estou bem certa, bem assim, com vontade de voltar, procurar os concursos que tem, né? Minha intenção é depois de formar, estudar mais um pouco, tentar fazer, especializar e tal, ou voltar assim pro interior e ter meus pacientes do jeito que eu tenho aqui hoje. Agora eu acho que eu penso em ficar um tempo numa cidade pequenininha. Meu plano é fazer clínica médica e especializar em endocrinologia ou nefrologia e voltar pro interior. Não tenho vontade de ficar em Belo Horizonte, não. O interior é uma realidade totalmente diferente do que a gente vê aqui, completamente diferente. 2.715 habitantes, dá para fazer um trabalho sensacional, entendeu? E outra coisa, você cresce muito como ser humano. Eu formei em dezembro de 2009. Né? E agora eu estou trabalhando aqui em Carmésia, acho que principalmente por causa do internato rural mesmo. E o principal nisso tudo foi a relação que a gente, os laços de amizade que a gente conseguiu criar com a comunidade, sabe? E isso foi assim, um fator determinante para que eu fizesse, né? Inclusive, o concurso público aqui na cidade e pensasse em voltar para trabalhar como profissional mesmo. Quando eu era acadêmico, eu fiz um serviço que o pessoal gostou. Aí, assim que eu formei, me convidaram para vir trabalhar aqui e eu, como já conhecia o serviço, via que era um serviço de qualidade, gratificante, eu achei que era um lugar legal de se trabalhar e vim e gostei. Estou aí já tem 2 anos e meio. Eu vim para Bonfim indicada pelo professor Francisco Rubió, né, que foi meu preceptor do internato rural na época lá em Brumadinho. Quando eu comecei o curso, eu queria ir para o interior. Por uma experiência nova. Depois do internato rural, eu queria ir para o interior porque eu comecei a gostar de medicina de família mesmo, de ter essa assistência, acompanhamento, sabe? O internato rural, ele foi o determinante, né, para o caminho onde minha vida seguiu. Né? Eu vim como médico de uma cidade, né, de Vaz da Palma. Eu vim como estagiário de Vaz da Palma. Acabou que já saí do internato rural, já contratado para essa cidade e sempre atendendo as cidades vizinhas, né?
Hoje eu sou prefeito de Laçãs. A gente trabalhou num distrito que chama-se Barra do Guaicuí. É uma comunidade rural, realmente. É um distrito, tá? É onde termina o Rio das Velhas e onde ele encontra com São Francisco. Eu formei, terminei o internato, voltei para Belo Horizonte, né? E tem a solenidade de formatura e a gente fica com aquele frio na barriga. Mais um desempregado no mercado. Em fevereiro, o secretário de saúde do município me ligou e falou assim: Marcos, tem uma proposta para você. Tem uma vaga de dentista na Barra do Guaicuí e eu gostaria que você assumisse essa vaga. E é muito bacana, porque antes de ser admitida, o pessoal já sabia que eu tinha conseguido a vaga e tudo, e mesmo assim, e continuavam perguntando: não, Jordana, quando que você vai vir e tal? E agora, você veio para ficar com a gente ou não? Vai demorar muito? Então, seria muito bom voltar aqui a passeio, né? Antes de ser admitida e ver que o pessoal realmente fazia questão, né? De que eu voltasse, de que eu continuasse trabalhando. Hoje, 2 anos e meio depois, eu atendo pacientes que eu atendi quando acadêmico e eles são muito gratos por isso. Aí eles mesmos me procuram e falam: ah, eu lembro quando você era acadêmico e tal, você arrumou esse dente aqui meu. E olha, aí ainda me mostra: olha, tá aqui até hoje a restauração que você fez, ficou legal. A gente começou a olhar que a questão socioeconômica e cultural é totalmente diferente. Né, como se você fosse atender um tipo de pessoas diferente que você estava acostumado a atender. E a gente estava preocupado com questões, às vezes, que a gente não se preocupava lá em Belo Horizonte. E nisso a gente faz, assim, palestra mesmo, mas assim, no diálogo, no vocabulário deles, sabe? Então, do jeito deles, eles participam e a gente procura incluir muito jogo, muita dança. No meio rural, no internato, a gente não teve a oportunidade de fazer isso. E agora que eu voltei, sabendo que no meio rural é bastante carente desse tipo de atividade, a gente já está programando atividades desse tipo para lá. Quando eu vim para cá trabalhar, eu procurei atuar mais no que eu achava que antes falhava um pouco. E melhorou muito. Eu acho que antes um pouco de infraestrutura de consultório deixava a desejar. Eu andei dando uma mexida nisso aí. E a parte preventiva também eu dei uma atenção especial. É assim, meu atendimento, eu atendo em 9 localidades, toda a zona rural. Dessas, a mais próxima é a 5 quilômetros e a mais distante, quase 30 quilômetros daqui. É mais perto de Brumadinho do que de Bonfim. E dessas 9 localidades, eu presto atendimento quinzenal em 7 delas. Então, todos os dias da tarde, 1 hora eu pego o carro e vou para a zona rural. Os locais de atendimento são muito precários, eu atendo igreja, escola desativada, na sacristia. Já voltei 7 horas da noite para casa, eu não tenho horário para voltar para casa. Enquanto tiver paciente, eu atendo. Em cidades maiores, às vezes, você vê a pessoa 1, 2 vezes, nunca mais vê. Aqui não, o tempo todo. Você consegue acompanhar o tratamento. Isso é fantástico. Às vezes você consegue até evitar internações, né, sobrecarregadas, os hospitais já estão tão lotados. Você consegue evitar essas internações pelo fato de ter essa proximidade com a pessoa. Eu me apeguei muito, gosto muito daqui, pelo fato talvez de eu também ser do interior, eu acho que ajudou um pouquinho, né, na adaptação. Mas eu fico pensando assim: não, será que eu vou conseguir deixar? Então não sei, vou ficar até, né, se aparecer alguma outra coisa, vou pensar direitinho se realmente vale a pena ou não. Porque eu tenho certeza que o que eu vivo aqui, pelo fato de ser um lugar pequenininho, eu não vou conseguir em outro lugar. E eu tenho muito medo de sentir falta disso. É impressionante, todos os dias eu penso: eu vou embora de Bonfim. Mas aí eu lembro dos meus pacientes na zona rural. Nossa Senhora, aí meu coração dói, ah, vou embora. Quem é que vai lá atender aquele povo? E eu tenho, assim, pacientes que eu tenho muito xodó com eles, assim, pacientes que realmente precisam, sabe? Eu falo: ah, mas se eu não for, quem é que vai? Não vai ter ninguém pra ir. Aí, todos os dias eu desisto, por causa dos meus pacientes. Quando você tá aqui, né, no interior, você não entende por que os profissionais estão querendo ficar centralizados lá naquele tumulto, né, da cidade grande, né, num grande centro. A gente não consegue entender isso. Eu sempre brinco, falo que as pessoas moram uma em cima das outras. Apartamento, eu não entendo, mas tudo bem, né? É gosto, né? Eu moro ao lado de uma cachoeira, né? Durmo com esse barulho de cachoeira, né? Então, não sou acostumado com as buzinas, tal, tal. Pelo menos eu desacostumei. Isso para mim é maravilhoso. Isso está à disposição de todos os médicos. Essa descentralização vai trazer o quê? Bons profissionais para essas cidades.
E as cidades vão, como se diz, referenciar. Igual Pirapora hoje é uma referência para essa região aqui. Então isso é importante para a população, porque a população daqui continua aqui e esses profissionais vão chegando. A gente vai começando a trazer de volta aquele negócio que interior é um lugar para se morar. Além da qualidade de vida e outros atrativos, né? O Rio São Francisco maravilhoso passando à nossa frente, então é bacana.